Olá, alunos da EJA, sou professora Karine, professora de ciências. Vamos ter mais uma aula hoje. O tema da nossa aula é vacina e medicamentos. É um tema muito polêmico, atual, dentro do contexto de pandemia que nós estamos vivendo, né? E aí, por isso mesmo, a Proto teve o cuidado de trazer algumas informações para que vocês tenham mais confiança com a vacina, com os medicamentos, como ele entenda como eles são produzidos e qual o princípio deles, para que a gente possa se imunizar tanto com a vacina quanto de conhecimento. Para começar a nossa aula, eu trago então uma frase, né, de Graziella Maciel Barroso, que ela diz o seguinte: fiz da botânica minha religião e do jardim botânico minha igreja. Que nós possamos fazer, né, do conhecimento também um ato de religião, de busca, né, de suporte, assim como Graziella fez. Trago então uma música de Linda Batista para a gente começar, né, a contextualizar o nosso estudo sobre os medicamentos, falando especificamente sobre os antibióticos, né? E aí eu trago essa música de Linda Batista, que é a Marcha da Penicilina. E ela diz assim: ai, penicilina cura até defunto. Ai, petróleo bruto faz nascer cabelo, mas ainda está para nascer o doutor que cure a dor do cotovelo. Ai, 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 vem desde os tempos de Adão essa dorzinha infernal. Foi comer maçã, logo que mordeu, o cotovelo doeu. Apesar, é uma marcha, né, uma marchinha de carnaval, apesar de ser uma música antiga, mas ela traz, né, o nome de um medicamento que foi essencial para a continuação da nossa espécie, foi muito importante para a nossa história enquanto humanidade, né, que é a penicilina. E a gente vai discutir um pouquinho mais sobre ela na aula de hoje. Os objetivos da aula de hoje são: primeiro, argumentar sobre a importância da vacinação para a saúde pública, com base em informações sobre a maneira como a vacina atua no organismo e o papel histórico da vacinação para a manutenção da saúde individual e coletiva e para a erradicação de doenças. Segundo objetivo, propor soluções para o problema mundial da resistência de micro-organismos frente a medicamentos, a partir da compreensão da atuação da seleção natural. Nossa, pró, quanta coisa! Pois é, calma que vai dar tudo certo, vai ficar tudo fresco e tranquilo na mente. Terceiro objetivo, associar a produção de medicamentos e outros materiais sintéticos ao desenvolvimento científico e tecnológico, avaliando seus impactos socioambientais. Então, para a gente começar, a gente tem que entender um pouco sobre medicamento. O que é um medicamento? É uma substância ou uma associação de substâncias. O que é que isso quer dizer, Pró? São várias substâncias juntas que possuem propriedade curativa ou preventiva de doenças. Então, o medicamento, ele vai ter uma função, um objetivo profilático. O que quer dizer profilático? Preventivo, né? Existem medicamentos que vão servir para prevenir determinadas doenças. Curativo, então, vai curar, né, algum mal-estar, algum sintoma, alguma doença. Paliativo, o que que quer dizer paliativo? Nesse caso aqui, ele vai ser um medicamento para diminuir, para amenizar, certo? E diagnóstico, às vezes alguns medicamentos eles vão ser utilizados para diagnosticar alguma doença, alguma inconformidade, alguma inflamação, né? E essa definição de medicamento faz com que a gente amplie a nossa consciência sobre o que é um medicamento. Então, um Dorflex é um medicamento, um remédio para a garganta, a penicilina, né? Vão ser medicamentos que vão ter funções diferentes e objetivos diferentes para que a gente tenha, lembra daquele conceito de saúde? A gente tenha essa saúde mais ampla, essa não só a falta de enfermidade, mas para que a gente se sinta bem. E às vezes a gente, para se sentir bem, para ter saúde, a gente vai precisar usar desses medicamentos. Então a gente precisa saber o que que eles são, tá? Essas informações, né, a Pró tirou sobre essa definição de medicamento, a Pró tirou da lei, né, número 5.991 de 1993, que dá essa definição de medicamento, é uma lei brasileira.
E aí, Pro, esse negócio de medicamentos e antibióticos, para a gente entender sobre os antibióticos, para a gente entender um pouquinho mais sobre a penicilina, por exemplo, né? A gente precisa saber o que é que são antimicrobianos. Então, esses antimicrobianos, eles vão ser substâncias que são produzidas por micro-organismos. Lembra que a gente já teve aula de micro-organismos? Que a gente viu, né, a importância também do microscópio para a gente observar esses seres tão minúsculos, tão pequenos, né, como fungos, bactérias, né, vírus. E aí a gente pode entender que esses antimicrobianos são substâncias que vão ser produzidas por esses micro-organismos. Para quê? Para suprimir, ou seja, para diminuir o crescimento, para diminuir o tamanho ou matar outros micro-organismos. Então, é um ser vivo produzindo uma substância para matar outro ser vivo. Por quê, Pró? Às vezes por uma competição por espaço, por alimento, tá? Isso naturalmente acontece na natureza. O que que nós, seres humanos, fizemos? Nós conseguimos observar e identificar quais são essas substâncias que são produzidas por esses micro-organismos e usar a nosso favor para produzir remédios, para produzir medicamentos para nós. Então, o próprio antibiótico é um antimicrobiano? Sim, ele tem a base, né, de um composto que vem que é antimicrobiano. E esses antimicrobianos podem ser um antibiótico, um antifúngico, um antiviral. Qual a diferença? Como é que a gente vai entender isso daí? E entre antibiótico, antifúngico, antiviral, ó bem, ó, antibiótico. Ele é um medicamento que vai matar, que vai combater bactérias. Antifúngico. Fúngico, lembra que palavra? Fungos, né? Então, vai combater fungos que nos causam mal. Por exemplo, micoses que dão na pele, né? Crieira, pano branco. A gente vai utilizar um antifúngico para matar esses fungos que causam essas doenças em nosso corpo. Antiviral. Viral vem de que palavra? Vírus. Esse antiviral vai ser um medicamento que vai combater e matar o vírus, certo? Tranquilo até aqui? Então, existe também dois conceitos importantes, tá? Que é para trás: antibiose e antibiótico. Para esses conceitos todos, eu preciso gravar todos eles, saber o nome de tudo? Não. Você precisa aqui entender o que que é esse antibiótico. Quando a gente for falar de antibiótico, quando o médico receitar um antibiótico, você entender o que que está acontecendo no seu corpo. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá. Antibiose é quando uma espécie ela vai bloquear o crescimento ou a reprodução de outra espécie. Ou seja, por exemplo, um fungo, às vezes, ele vai produzir substâncias para bloquear, para parar o crescimento de outros fungos ao redor dele, ou de outras bactérias ao redor dele. Isso é um processo que a gente vai chamar de antibiose. E o antibiótico? Antibiótico é a substância que é produzida pelo micro-organismo, que em pequenas quantidades vai inibir, vai parar, vai diminuir o crescimento de outro micro-organismo, ou até mesmo pode matar esse outro micro-organismo. Entende a diferença? Antibiose é a relação que está acontecendo ali entre dois seres vivos, certo? E o antibiótico é uma substância. Tranquilo? Vamos seguindo. O que que acontece? Olha quanta informação nesse slide. O antibiótico, o primeiro antibiótico, né, descrito, identificado e produzido pelo ser humano, ele foi criado, né, de uma maneira, vamos dizer assim, entre aspas, inusitada. Esse cientista chamado Alexander Fleming, ele colocou umas placas, né, com fungos que ele estudava, que é conhecido esse fungo como Penicillium notatum, né? E ele identificou que houve uma contaminação nas placas dele, né? Com esse fungo, Penicillium notatum. E o que que tinha nessas placas, além do fungo? Tinha Staphylococcus aureus, tinha uma bactéria. O que que ele observa, então, quando ele vai olhar direitinho? Ele observa que, como está aqui nessa imagem, né, dessa placa azul aqui, você tem um fungo, que é essa bola, esse círculo aí em branco. E tem umas listras aqui, tá vendo? Essas listras são a bactéria que ele deixou crescer, porque ele estava fazendo um trabalho, um experimento. E essas bactérias eram do grupo, né, era da espécie Staphylococcus aureus.
que é uma bactéria muito comum no nosso corpo, mas que também às vezes pode causar algumas infecções, né, em nós. E ele observou que esse fungo que contaminou essa placa, né, que era o fungo Penicillium notatum, ele gerou uma borda, tá vendo aqui essa região bem demarcadazinha, onde não cresceu as bactérias, só o fungo cresce? Então, ele observou então que essa borda, esse halo, né, ele tem alguma coisa ali, ele fez, nossa, tem alguma coisa aqui de diferente, que as bactérias não conseguem ultrapassar esse espaço, esse território aí, que o fungo acabou gerando. O que que aconteceu, então? O que aconteceu é que esse fungo, esse Penicillium notatum, ele produziu uma substância que impedia que as bactérias, elas crescessem nessa região próxima a ele. Olha que interessante, ele fez, nossa, que interessante. E aí, então, ele foi pesquisar com outros, outros cientistas como extrair, como utilizar essa substância para combater a bactéria Staphylococcus aureus. E aí, então, cria-se o que hoje a gente conhece, né, como penicilina. Né? A penicilina foi o primeiro antibiótico, né, que nós descobrimos, nós seres humanos descobrimos. A senhora está falando de penicilina, penicilina, o que é a penicilina? Nós aqui no Brasil, comumente chamamos a penicilina de Bezentacil, né? Às vezes as pessoas mais antigas podem ter esse contato de, nossa, Bezentacil, que você tomava uma vacina, uma injeção, né? Com o Bezentacil e que doía muito, e todo mundo tem histórias difíceis para falar sobre a Bezentacil e quem tomou uma Bezentacil na vida. Então, o Bezetacil é um antibiótico, né? Ele é utilizado para combater infecções bacterianas, tá? E agora vocês já sabem que ele foi o primeiro antibiótico que nós descobrimos, né? E utilizamos a nosso favor. A penicilina, né? Toda essa história com Alexander Fleming, ela foi descoberta e foi estudada antes da Segunda Guerra Mundial. E quando veio a Segunda Guerra Mundial, ela foi essencial. Por quê, Pro? Porque todas aquelas pessoas que estavam lá, né, os soldados, as pessoas que estavam em guerra, elas, muitas delas, morriam por infecções bacterianas. E quando houve o uso, né, em massa, em grande escala, em grande quantidade da penicilina nos campos de guerra, o que que acontece? O número de mortes por infecções diminuiu consideravelmente. Existem alguns estudos que indicam que mais de 30 mil pessoas, né, que estavam ali em guerra, não morreram por conta do uso da penicilina. Olha que importante, olha como essa tecnologia ela passa a mudar drasticamente como nós vivemos, né? E como ela foi importante para nós estarmos aqui hoje e conseguimos. Outros avanços, né, tecnológicos, graças a esse estudo que foi, entre aspas, um acaso, né, uma contaminação que um cientista esperto, com um olhar experiente, viu, nossa, isso daqui tem alguma coisa que dá para estudar mais, que dá para se questionar mais. E graças a ele, né, nós temos a penicilina e, a partir disso, outros antibióticos foram descobertos. Mas a senhora falando de antibiótico aí, eu me lembrei de uma coisa. Hoje em dia, eu não consigo chegar na farmácia e pedir um antibiótico. Por que que hoje em dia a gente só consegue, só pode comprar antibiótico com receita médica? Ah, aí vem uma outra questão que a gente vai entender, que é a resistência a drogas antimicrobianas. O que que acontece? Nós estamos com um problema mundial, né? Que é a resistência das bactérias, às drogas, a antibióticos. Porque, olha lá, desde a descoberta, né, da penicilina, esse gráfico aqui, né, traz um histórico de vários antibióticos, tá vendo? Sulfonamidas, beta-lactâmicos, clorofenicol, vários remédios, vários antimicrobianos que foram descobertos e foram disponibilizados como medicamentos para a população, para combater as bactérias, as infecções, né? E a gente precisa entender uma coisa, que esses remédios, eles demoram tempo
para eles serem descobertos, estudados, isolados, e aí sim eles virem a serem utilizados por nós. Um exemplo aqui é o projeto racional, né, de produzir uma substância antimicrobiana, por exemplo, um antibiótico. O que que acontece? Primeiro, se seleciona um alvo apropriado, ou seja, a gente vai identificar uma doença, uma estrutura, né, que está causando uma infecção em nós, micro-organismo. E a gente vai identificar também um protagonista químico, ou seja, um outro micro-organismo ou uma outra substância que vai combater essa doença, né? E aí, a gente vai, identificado esses dois grandes objetos, né? Um micro-organismo para combater e um micro-organismo que causa uma doença, né? A gente, então, vai fazer testes no laboratório, que a gente chama de testes in vitro. Nas placas de Petri, com o uso de microscópio e de outras tecnologias. E aí, depois de tudo certo, tem uma quantidade de proporções aqui que está dando resultados positivos, aí a gente vai para uma outra etapa da pesquisa, que é a atividade, avaliar a atividade e a toxicidade in vivo. Ou seja, a gente vai utilizar ou células humanas, né, tecido humano, ou então, no passado se utilizou muito, hoje em dia a gente tem utilizado bem menos, mas ainda é presente, estudo com animais vivos, como roedores, ratos, a gente utiliza às vezes macacos, às vezes cachorros, para fazer o teste se essa substância ela é tóxica, se essa substância ela tem algum comprometimento às nossas células, se ela pode ser tumoral, ou seja, gerar um câncer, gerar alguma complicação para nós, ao invés de gerar solução para o nosso problema, né? Então, faz todos esses testes em vivo. E aí, depois de os resultados positivos, aí sim é que vai fazer um teste dessas substâncias clínicas, testes clínicos. Como é isso, o pró-teste clínico? Esses testes clínicos, eles vão acontecer com a população humana, né? Então, vai separar um número de pessoas para fazer testes, né? Com autorização, hoje em dia, a gente pensa em tudo dentro da ética, né? Faz testes para ver se o número de pessoas, elas aumenta, né, de pessoas curadas com o uso dessa substância. Olha essa história toda que a Pro contou para vocês. Isso dura, em média, essa pesquisa, 10 anos para sair uma nova substância, uma nova droga antimicrobiana. Então, leva muito tempo, tá? Isso é uma coisa que a gente precisava entender aqui. Então, para fazer pesquisa, para produzir substâncias, leva tempo. Muitas pessoas passaram a entender que, assim, estou com dor de cabeça. Não sei o que é, vou tomar um antibiótico. Uai, mas o antibiótico, ele vai servir para sarar a dor de cabeça? Não. Então, as pessoas começaram a tomar os antibióticos de uma maneira errada, num tempo errado e sem um auxílio médico, né? Que é, vamos dizer assim, é o especialista que vai saber o tempo que você precisa ficar tomando aquela substância, qual é a melhor substância para ser utilizada para o seu problema e se realmente você precisa ou não de um antibiótico. Então, as pessoas estavam usando de uma maneira irracional, uma maneira descontrolada, né? Sem conhecimento. E isso gerou o que a gente chama de resistência das bactérias às drogas, a esses antibióticos. Como é que foi isso, Pro? Vou contar aqui para vocês a história agora das bactérias, tá? Vamos pensar que aqui, nesses quatro círculos, tem bactérias, certo? Cada um desses bichinhos aí são bactérias. O que que a gente observa no primeiro círculo? A gente observa que essa colônia de bactérias, né, esse grupo de bactérias aí, elas têm o quê em comum? Elas têm características em comum, mas elas são iguais, idênticas? Não. Lembra que a gente viu que os seres vivos, né? Por exemplo, nós, seres humanos, nós somos uma mesma espécie, Homo sapiens, mas nós somos idênticos? Não. Nós temos variações dentro da nossa espécie. Então, o que que acontece? Vamos pensar o seguinte. Fulaninho, furostreco, vamos botar aqui, furostreco. Furostreco estava com infecção. E aí foi no médico e o médico passou um antibiótico para ele. Então, até aí ele fez tudo certo, né? Só que aí o médico disse o seguinte, olha, fulaninho, frustreco, você tem que tomar
por 5 dias esse medicamento, de 8 em 8 horas. Beleza? Beleza. Foi para casa. Furostreco foi e tomou o medicamento por 1 dia, por 2 dias, por 3 dias. Quando chegou no 3º dia, Furostreco disse, não, tô bem, não tô sentindo mais nada, vou parar de tomar esse remédio. O que que aconteceu lá nas bactérias? O remédio, o antibiótico, ele mata a bactéria, certo? Só que aí, Furostreco tomou o remédio, esse antibiótico, e ele matou a população de bactérias, ó, azuis, né? Esse grupo de bactérias, as bactérias azuis, elas tinham menor resistência a essa bactéria. Elas tinham sensibilidade, desculpa, a esse antibiótico. E o que que acontece, então? Esse Furostreco, ele gerou uma seleção, inconscientemente ele fez isso. Com o antibiótico usado de uma maneira equivocada, de uma maneira errada, né? Ele selecionou as bactérias que eram resistentes. Ou seja, no 1º, 2º e 3º dia que ele usou o antibiótico, matou as bactérias azuis. Mas e as rosinhas, matou? Não matou, pro. E aí ele ficou 2 dias sem tomar o antibiótico. O médico tinha passado para 5 dias. O que que aconteceu? As bactérias rosinhas que não morrem, que são resistentes ao antibiótico que Furostreco estava tomando, elas nesse curto período de tempo, elas se reproduziram. E elas cresceram em quantidade no corpo de Furostreco. E o que que aconteceu? Furostreco voltou a ter a infecção. Só que agora, o antibiótico que o médico passou vai servir para Furostreco? Não vai mais. Eita, pro. E aí, o que que faz? Aí o médico vai ter que passar um outro antibiótico mais forte, né? Uma substância mais forte por um período talvez maior. E aí, você começa a entender o quê? Que as bactérias mais resistentes, elas iam sobrevivendo. Por quê? Por conta do uso indevido do antibiótico. E as bactérias que eram menos resistentes, mais sensíveis, morriam. Então, o que que acontece hoje em dia? Qual é o problema de hoje em dia, Pro? O problema é que a gente tem algumas bactérias, né, que elas são resistentes a todos os medicamentos, a todos os antibióticos que a gente tem no mercado. E aí, Pro, o que é que faz? Aí, o que faz é que a gente não tem remédio, a gente não tem medicamento para essas bactérias resistentes. Por quê? Por conta do uso indevido da população desse remédio. Entende por que hoje em dia antibiótico só pode ser utilizado e vendido na farmácia com prescrição médica? Para quê? Para tentar minimizar os efeitos que já estão aí na nossa população dessa resistência aos antibióticos, das bactérias aos antibióticos. Entendido? Tranquilo até aqui? Pro, a senhora falou dos antibióticos, entendidos, remédios, massa, legal. E a vacina? Então, a gente considera a vacina como um dos maiores avanços tecnológicos da medicina. É mesmo, Pro? É. E a gente vai entender por que agora. O surgimento da vacina provavelmente veio da China, por uma técnica, né, chamada de variolação. Por que variolação? Porque era uma técnica que utilizava, que foi estudada, né, desde lá na China antiga, com uma doença da varíola. A varíola é uma doença causada por um vírus, certo? E esse vírus, ele causa pústulas, feridas, certo? E essas feridas, né? O que as pessoas faziam nessa China antiga, que era uma técnica popular, né, do senso comum, vamos dizer assim, da época, as pessoas pegavam as feridas, né, e maceravam, faziam dela um pó, uma ferida seca, um pó, e inalavam. Ai, Pro, que nojo. Pois é, mas eles descobriram o seguinte, que as pessoas que faziam isso, essa variolação, né, elas ficavam resistentes à varíola, ao vírus da varíola. Elas não pegavam a varíola. Nossa, Pro, que interessante. Pois é. Mas isso foi há muito tempo atrás. Mas então,
diante desse senso comum, né, dessa tradição comum, esse cientista chamado Edward Jenner, né, ele, em 1797, ele fez o seguinte: poxa, então eu vou estudar esse negócio dessa varíola, porque eu tô vendo, assim, muita gente há muito tempo fazendo essa variolação e tem pessoas que dá certo, mas vamos estudar isso, vamos ver na ciência como é que a gente explica isso, o que é que acontece. Bom, e aí o que é que ele fez? Ele soube de alguém, né, que fazendeiros que entravam em contato com o gado, né, com vacas, né, que elas tinham a varíola, porque existe varíola também no gado, certo? Que tinham a varíola, eles não tinham varíola humana. Por quê? Eu vou situar uma coisa aqui para vocês. O gado, ele também tem varíola, mas é causada por um outro vírus, chamado de variolae vaccinia. Já a varíola que é causada, que é o vírus, né, que causa a varíola em nós, seres humanos, ele já é produzido, esse vírus, ele já é um outro vírus, chamado de, ó o nome, hein, bonito, para botar no nome do filho, hein? Ortopovírus variolae. Lindo esse nome, hein? Já pensou? E aí, o que é que acontece? Ele percebeu, então, né, e os ditos populares diziam que esses fazendeiros que tinham contato com essas vacas, com esses animais que tinham a varíola animal, né, eles não tinham a varíola humana, eles ficavam imunes à varíola humana. E ele fez, nossa, então, vamos lá, vou fazer o seguinte, vou pegar, e foi isso que ele fez. Hoje, dentro da ética, dentro do estudo ético, isso não é mais admitido. Mas na época foi essencial para a construção da primeira vacina, certo? O que que ele fez? Ele pegou essa ferida da vaca, né? Selecionou e injetou pedaços dessa ferida da vaca em pessoas, em seres humanos saudáveis. E o que que ele descobriu com isso? Que essas pessoas ficavam imunizadas. E aí, então, ele foi, escreveu todos os seus registros, toda a sua pesquisa em um livro e publicou, tá? E aí surge, então, a nossa primeira vacina. Vacina vem tanto dessa variação aí do nome da varíola, mas principalmente de vaccinae, né? Que é do latim de vaca. Então, o nome vacina vem da vaca, vem da origem do nome da vacina, vem da vaca. Porque da vaca própria, vocês já sabem por que agora, porque foi graças ao estudo dessa varíola, né, nas vacas, que nós hoje temos as vacinas, que surge então a primeira vacina. Entendido até aqui? Tranquilo? Tá, pro agora entendi. Então me fale mais, para falar um pouquinho mais sobre a vacina e como é que ela funciona hoje em dia e o que a gente sabe sobre a vacina, eu preciso voltar um pouquinho com vocês no tempo para a gente falar sobre o nosso sistema imunológico, como é que ele funciona. A gente viu na nossa última aula que existem micro-organismos, fungos, vírus, bactérias, algas, né? Que são benéficos e alguns maléficos. Alguns são benéficos e outros patogênicos, que causam doenças. E esses seres vivos, né, esses micro-organismos, eles estão no ambiente e ao redor do nosso corpo também. E o que é que o nosso corpo faz para combater esses vírus, bactérias que causam doenças, esses seres patogênicos? O que é que eles fazem? O nosso corpo tem células especiais, células específicas que vão combater como um exército, né, esses seres vivos patogênicos que nos causam doença. Quem são esses seres, essas células próprias? Essas células são chamadas de leucócitos. Leuco, branco, citos, né? Esse finalzinho aí, citos, vem de células. Às vezes, então, a gente vai chamar de células brancas, de glóbulos brancos, são os leucócitos, certo? E são eles que vão atuar no nosso corpo, combatendo, matando, né, esses seres vivos que possam nos causar doenças. E aí, Pro, o que que acontece, né, se eu tenho um vírus, né? A gente está aqui pensando no coronavírus, que é a pandemia que nós estamos vivendo agora. O que que acontece, Pro? A gente tem que entender
que no exército, se a gente for pensar no exército, todos os soldados, né, todas as pessoas que estão na guerra fazem as mesmas coisas, têm a mesma função? Não, né? Eles vão ter especificidades, né? Aqui, nas nossas células de defesa, nos nossos glóbulos brancos, nos nossos leucócitos, dentro de nós, cada uma dessas células também vai ter uma função diferente para agir combatendo esses seres patogênicos, esses seres que podem nos causar doenças. Uma dessas células é chamada de macrófagos. Por que macrófagos? Porque são células grandes, tá? E essas células grandes, elas vão englobar. Fagos vem de comer. É como se elas engolissem o vírus ou a bactéria que vai nos causar mal. E a gente tem também as células B e T. E o que, que são essas células B e T? Essas células B e as células T, elas vão gerar os nossos anticorpos. Olha só. Ah, anticorpos? Estou ouvindo falar dessas coisas. Está me interessando isso aqui. Então, os nossos anticorpos vão ser produzidos pelas células B e T. Só que para que isso aconteça, a gente precisa entender uma coisa. Que as nossas células, né, tanto a B quanto a T, elas vão ter receptores. O que, que é isso? Vê aqui nessa imagem, né? Tem uma bolinha, que seria a célula, e essa estrutura aqui, que parece um quadrado, metade de um quadrado, né? Ela vai estar recebendo, ela vai ter uma informação. É ela quem vai se encaixar, se adequar à estrutura que tem no vírus ou na bactéria, que é chamada de antígeno. Olha aqui, ao lado da palavra antígeno, a gente tem, então, um círculo, né, com esses triângulos em azuis. Pense, então, que esses triângulos azuis aí, dessa representação, desse modelo, vão ser os antígenos. O que, que acontece, então, no nosso corpo? O que vai acontecer é que as nossas células de defesa que estão no nosso corpo vão reconhecer que existe, por exemplo, algum vírus que invadiu o nosso corpo. E aí, o que, que acontece? Vai ser produzido, né, células que vão trazer as informações de que existe uma infecção, de que existe alguém que está invadindo o nosso corpo. E aí, o que vai acontecer? Quem vai identificar como é esse antígeno para fazer com que haja uma neutralização desse patógeno, para que, inclusive, haja a destruição dele por um macrófago? O que vai acontecer? Então, são esses anticorpos que vão identificar exatamente os antígenos, né, que são produzidos por esse vírus ou por essa bactéria. Para quê? Para fazer uma neutralização, neutralizar, para parar, para inclusive matar, destruir esse ser estranho ao nosso corpo. Mas nem todos os anticorpos vão servir para diferentes vírus ou bactérias. Porque se a gente observar aqui, ó, fazendo essa representação aqui de cada círculo desse, né, seria, por exemplo, uma bactéria. Então, a gente tem bactérias que têm um antígeno quadradinho aqui, ó, como esse amarelo. Vai ter bactérias que vão ter um antígeno triangular. Vai ter outra bactéria que vai ter um antígeno circular. Eita! Então, para encaixar como uma chave e uma fechadura, vamos pensar aqui, né? Para ter um encaixe perfeito entre o anticorpo, né, e o receptor desse anticorpo e esse antígeno, para ter esse encaixe perfeito, o nosso corpo, as nossas células, vão ter que identificar que antígeno é esse, como é esse formato, certo? E para conseguir, então, produzir os anticorpos adequados, específicos, e aí sim, neutralizar e destruir esse ser que pode nos causar, estar nos causando alguma doença. Deu para entender até aqui? Então, o que, que acontece? Isso naturalmente, no nosso corpo, nós constantemente temos essa produção de anticorpos e
Naturalmente, constantemente também, nós temos invasão em nosso corpo de bactérias, de vírus, de fungos. Mas por que não é toda hora que a gente fica doente? Porque nós temos no nosso corpo também células que vão estar combatendo, né, esses seres estranhos a nós. E isso é chamado, então, de uma resposta imune adaptativa. Nosso corpo reconhece uma primeira vez que existe um ser vivo ali diferente de nós, dentro da gente, que pode nos causar uma doença. E aí, então, nosso corpo vai combater, vai dar uma resposta a esse vírus, ou a essa bactéria, ou a esse fungo que pode estar nos causando mal. Deu para entender? E aí, então, Pró, a vacina entra onde? Isso naturalmente acontece no nosso corpo. A vacina, ela vai ser uma resposta imune que acontece de maneira artificial. Por que artificial? Por quê? Porque ela vai ser uma injeção de micro-organismos no nosso organismo. Só que esses micro-organismos, eles vão estar vivos? Não. Ou esses micro-organismos, eles vão estar mortos, ou enfraquecidos, ou às vezes nem é o micro-organismo. Às vezes é a proteína, o antígeno, que ele produz. E isso faz com que as nossas células de defesa, né, elas reconheçam esse micro-organismo morto ou esse micro-organismo enfraquecido como um inimigo. E então comece a produzir anticorpos. Então, isso quer dizer que o micro-organismo que está na vacina, ele não vai nos causar doença, certo? Ele vai ser o quê? Ele vai estimular o nosso corpo a produzir anticorpos contra essa doença, para que quando essa doença realmente nos infecte, a gente ou não sinta, né, nenhum efeito, porque o nosso corpo já vai ter uma resposta ali rápida de defesa, ou então a gente sinta os efeitos, mas de uma maneira bem suave, bem leve, ok? E aí, Pró, mas meu corpo, ele vai lembrar que eu tomei uma vacina? Vai. Por quê? Porque além dos anticorpos lá, né, das nossas células B e T e dos nossos macrófagos, a gente vai ter células de memória. Como assim? São células que vão identificar quais são identificam quais anticorpos funcionam para aquele micro-organismo que está invadindo o nosso corpo. E é a partir dessa ideia de células de memória que nós, né, entendemos as vacinas. Por quê? Porque, por exemplo, se eu consigo, né, se eu tomo uma vacina no primeiro dia de vacina, como está aqui nesse gráfico, ó, primeira inoculação do antígeno. Tomei uma vacina, pensando numa vacina, ao invés de um antígeno. O que vai acontecer? Eu vou ter uma resposta primária, uma resposta primeira, que vai fazer o quê? Vai fazer com que o meu corpo reaja e produza anticorpos para combater, né, esse micro-organismo, esse ser aí estranho que está no nosso corpo. E aí, então, Pró, o que que acontece? Esses anticorpos, a construção deles, né, fica armazenada, essa ideia, né, de que anticorpo funciona para esse micro-organismo. E aí, então, quando eu for infectado por esse ser vivo, né, esse micro-organismo de novo, que vai acontecer? Eu vou ter uma resposta secundária, uma segunda resposta do meu corpo. E como é que vai acontecer isso, Pró? O meu corpo já tinha essa informação de que anticorpo funcionava contra, por exemplo, a vacina da Covid, né? Contra o Covid, o vírus da Covid. Se eu já estou imunizado, o que que vai acontecer? Se eu já tomei a vacina, se esse vírus entrar no meu corpo, o que que vai acontecer? Eu vou ter uma resposta secundária. Por que que eu vou ter uma resposta secundária? Porque eu já tenho produzido, graças à vacina, anticorpos contra o vírus da Covid. E aí, quando o vírus da Covid, né, entrar em contato com o meu corpo já tem um combate, né? Já tem como combater, já tem como me defender. E aí, no máximo, o que que a gente pode ter? A gente pode ter ou uma resposta tão boa que a gente não sente nada, né? A gente não tem a Covid, né? Não tem o coronavírus. Ou se a gente tiver a infecção com o coronavírus, ela vai ser muito atenuada, ela vai ser muito leve. Por quê? Porque o meu corpo já tem anticorpo
para combater e para me defender contra essa doença. Entende a importância da vacina? Só que existem alguns vírus, né, que eles vão sempre ter uma estrutura. Lembra do antígeno? Eles sempre vão ter uma estrutura que não muda muito. Como, por exemplo, a catapora. Quem já teve catapora, não tem uma segunda vez de catapora. Por quê? Porque a estrutura da catapora, né, do vírus que causa a catapora, não muda muito. Mas isso não acontece sempre. Existem alguns vírus, por exemplo, que eles vão sofrer mutações. E essas modificações vão mudar o formato, por exemplo, desse antígeno, dessa estrutura que está no corpo desses vírus. E aí, aquele anticorpo anterior, ele vai servir, que o meu corpo produziu, vai servir para combater esse vírus modificado? Não. Então, isso acontece, por exemplo, na gripe, né? O que acontece com a gripe? A gripe, ela tem, é um vírus, né, que causa da gripe, ele vai ter constantemente modificações na sua estrutura. E aí, por isso que a gente toma vacina da gripe todo ano. Por quê? Porque constantemente, né, a gente percebe modificações nesses antígenos. Então, a gente constantemente tem que produzir uma vacina diferente para combater esse vírus da gripe. Mas vão existir outras doenças que, se a gente for imunizado, tomar uma vacina contra elas, não vai precisar ter uma reimunização, né? A gente não vai precisar tomar outras doses dessa vacina. Certo? Deu para entender até aqui? Então, pronto. Mas aí, quais são os tipos de vacina que existem? A gente tem, de uma maneira geral, quatro tipos de vacina. Vacinas que vão ter o micro-organismo, né, atenuado. Então, por exemplo, o vírus, que ele não vai causar doença. Ele está vivo, mas ele não vai causar doença, né? Ele está com as suas estruturas, algumas estruturas inativas, por exemplo. A gente vai ter vacinas com o vírus morto, então só fragmentos, às vezes, dele. A gente vai ter vacinas que tem o antígeno, que tem a proteína que é produzida, né? E só essa proteína já é suficiente para fazer com que o nosso corpo produza anticorpos. E a gente vai ter vacinas que vão ser produzidas com fragmentos, né, do gene específico dessa que causa o vírus, tá? Então, a gente tem tipos diferentes de vacinas. Mas o objetivo de todas as vacinas, vamos entender assim, vai ser o quê? Vai ser estimular o nosso corpo a produzir os anticorpos que vão defender o nosso corpo, né? Vão nos defender contra esse micro-organismo causador dessa doença específica. Deu para entender? Tranquilo até aqui? E aí, então, resumindo a nossa aula, uma aula longa hoje, hein? Resumindo a nossa aula, nós vimos sobre os medicamentos e os antibióticos, que nós vimos que o uso inadequado desses antibióticos tem causado, né, o problema de micro-organismos resistentes, por exemplo, bactérias resistentes a antibióticos, e por isso é necessário que hoje em dia a gente faça o quê? Um uso racional, um uso consciente desses antimicrobianos. Por isso, inclusive, que a gente só pode comprar antibióticos com prescrição médica. E uma outra coisa que a gente viu, né, um outro tema que nós vimos na aula de hoje foi sobre as vacinas, que são esses agentes imunizadores usados na prevenção de doenças. Certo? Tranquilo até aqui? No mais, acho que agora é a sua vez de dar uma estudada, de pesquisar mais, de descobrir, tirar dúvidas com seu professor e fazer as atividades. Obrigada, se cuide, beba água, use máscara. Se precisar de mim, se quiser tirar algumas dúvidas, entre em contato comigo pelas redes sociais. Abraço e até mais.